Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu vou mostrar bastante coisas para vocês. Faz muito tempo, né, gente, que eu não faço esse tipo de vídeo. Eu acabei de chegar no supermercado japonês, eu estou no estacionamento. Depois eu vou no supermercado da base pegar coisas que não tem aqui, que eu prefiro lá. Então, duas vezes supermercado. E, gente, valorizem esse vídeo, tá? Porque eu tô com meu filho sozinha. E quem tem criança de 2 anos sabe como é que é. Então deixa aquele like, tá? Antes de começar. Se você é novo aqui, caiu de paraquedas, por favor, se inscreve, que esse canal é maravilhoso, tá? E deixa aí uma sugestão de vídeo, coisas que vocês querem ver no Japão, que eu prometo que eu vou fazer, tá? Vamos para o vídeo. Gente, eu vou mostrar pra vocês uma coisa que acho que só existe no Japão. Olhem só. As pessoas estacionam já o carro pronto pra sair. Ninguém coloca daquele jeito que tem que dar ré, não. É muito difícil você ver um carro estacionado ao contrário dos outros. Isso é bem legal, então eu faço do mesmo jeito.
Gente, eu tô indo pra casa, eu comprei pouca coisa mesmo, só usei uma cestinha, porque o Noah não tá deixando, tá chorando. Já são 11h53, ele dormiu super mal noite passada, então eu vou ter que ir em casa, deixar essas coisas e correr pro supermercado da base. Pronto, a gente já tá em casa, esse bebê já tava chorando, fazendo escândalo, porque ele queria ficar sentado no carro, no banco da frente. Agora eu vou mostrar pra vocês o pouquinho de coisas que eu comprei, que muitas vai acabar hoje, né, que é comida já pronta pra comer. E eu gastei, acho que uns 40 dólares, vou mostrar aqui, porque acho que eu não consegui mostrar tudo lá na hora, né. Gente, foi bem difícil, viu, valorizem esse vídeo, valorizem, porque... foi difícil e agora eu vou para a segunda parte, né? Vou no supermercado da base porque eu preciso pegar fralda para ele. Eu comprei fralda para ele japonesa sábado passado e deu alergia nele. E eu ainda tô com essa fralda aqui porque eu não consegui essa semana no supermercado da base. Enfim, vou mostrar agora para vocês. Olhem só, aqui a gente tem aquele arroz temperado. Eu peguei dois, tomate, tangerina, melão, banana, aqui acho que é o gyoza, é, se chama gyoza, uva de dois tipos, aqui é frango, aí eu comprei esse docinho aqui, que eu não sei o que é, né, não consigo traduzir lá com o Noah, e ovos, pronto, gente, só isso aqui, 40 dólares. Que são coisas que o que acho, eu acho que o que vai durar mais é o ovo, né? Que a gente não come ovo todo dia, mas a gente come fruta todo dia, eu e o Noah. Banana acaba rapidinho, então eu tenho que comprar mais coisas. Pronto, a gente tá indo. Eu vou bem rápido lá. Porque vocês estão vendo, né? O bebê está pronto para tirar a soneca. Gente, cheguei já aqui na base. Pronto. Vamos ver se esse bebê vai dormir. Eu tô pensando em ir na praça de alimentação. Tem uma praça de alimentação aqui. Tô pensando em ir lá para poder comer um sanduíche de frango que fazem, que eu adoro. Pronto, terminei de comer e agora eu vou lá no segundo piso, que é a loja onde vende roupas, eletrodomésticos, vende um monte de coisa. Eu vou dar uma passadinha lá, só pra dar uma olhada, que eu gosto de dar uma olhada, porque às vezes tem umas promoções muito boas. Lá vende maquiagem, tem um salão lá onde eu faço a unha e o cabelo. E esse bebê ainda tá acordado, achei que ele ia pegar no sono, mas que nada, eu tive que tirar ele dessa cadeirinha e colocar na cadeirinha normal e dei um pouquinho de frango pra ele, e ele bebeu água. Gente, tô no supermercado agora, quando eu chegar em casa eu mostro as coisinhas que eu comprei na loja lá, e o Noah tá... olhem só.
só, gente, quem acabou de acordar. A gente tá indo pra casa, tá? Agora, meu amor, eu tô indo pra casa. Já são 2h45. O Noah dormiu, né, o tempo todo, quando eu sou agora. Cheguei, olha, eu vou estacionar ali no 1C, a minha casa é essa daí embaixo. Essas duas janelas é da minha casa, da cozinha e da sala de jantar, e a terceira é o quarto. Mas agora eu vou mostrar as coisas que eu comprei no supermercado primeiro e depois as coisas da loja. Eu já tirei todas as coisas e coloquei na mesa. Ó, esse aqui é o leite que eu falei, que é o galão, eu comprei dois. Dois pacotes de pão, esse pão havaiano, que chama King Havaí. Comprei esse pão aqui, que é um pulhês. Comprei essas duas caixinhas de biscoito pro Noah. Comprei duas caixas de waffles de blueberry, brócolis, pesto. Isso aqui é folha de louro. É o aceto balsâmico. Três... Azeite de oliva, tava na promoção, então eu peguei três logo. Mel. Parmesão não. Pecorino é cabra, de raspar, ó. Quando eu faço a carbonara, eu uso esse queijo. Aí aqui tem o... Vixe! Gente do céu, acabei de perceber que eu comprei dois pecorino. Ai, que raiva, ok. Aí comprei... abobrinha, esqueci o nome disso aqui, pepino. Comprei esse pão de alho e comprei essa caixa de fralda da Pampers com 92 fraldas no supermercado também. Aqui estão as coisas que eu comprei na loja. Agora vamos para as coisas da loja. Eu comprei essa agenda para mim, porque eu preciso de anotar as coisas, eu esqueço. Eu não gosto de anotar no celular, eu gosto de anotar em agenda. Aí ela vale até o próximo ano. Começa em julho desse ano e termina em julho do próximo. Comprei as 4 chupetas pro Noah, né, que a gente teve problema ontem à noite, que perdeu. Comprei esse shampoo e sabonete pro corpo pra ele. Comprei isso aqui porque estava na promoção. Esse sabonete líquido de mão, eles são bem caros. Deixa eu ver aqui o preço. Ó, se não fosse na promoção, seria isso. Então, eu paguei R$2,97. Isso aqui também na promoção, ó, custa R$8,50, mas eu paguei R$2,97. É perfume pra ambiente. Eu peguei 3... Tinha vela também, mas eu já tenho muita vela aqui, então não peguei. Era de 9 e pouco. Aí é que eu peguei esses brilho labial da Victoria's Secret, que também tava na promoção, ó, 2,17. Se não fosse na promoção, custaria US$10. Aí eu peguei 3. Aí eu peguei esse aqui, eu já tenho 2 aqui. Pra mim poder colocar dentro do armário, eu coloco coisas em cima e embaixo. Eu gosto muito. Aí aqui é café, cápsula. São... Ai. Ó, gente, são 80 assim, ó, de cápsula. A gente bebe muito café aqui, muito, muito café. Então, foi isso, gente, que eu comprei hoje. Eu vou guardar isso aqui, porque já faz um tempinho que tá fora da geladeira. Gente, então é isso, o vídeo vai ficando por aqui. É, se vocês gostaram desse tipo de vídeo, deixa aí, Cami, faz mais vídeo desse jeito que eu faço. Aí eu tento filmar mais... Na próxima vez que eu for na base, tá certo? Eu não posso filmar muito, gente. A gente não pode estar filmando as coisas dentro da base. Mas muita gente filma, não acontece nada, então... Mas eu não posso estar mostrando detalhe por detalhe, tá certo? E eu vou tentar filmar mais ainda no supermercado japonês a próxima vez. Então,
postar mais coisas. Eu ia em uma loja, né, de comprar coisas de casa, mas eu não fui porque já tava perto do horário de cochilo do Nui, ele já tava enjoadinho, então eu preciso ir só. Eu vou tentar um dia que for feriado americano, que o Nico tiver em casa, aí eu vou sozinha, porque com criança não dá. Não dá, o Noah quer pegar em tudo, ele chora assim, não pega nas coisas. É daquele jeito, quem tem filho pequeno sabe como é que é. Então, eu vou ficando por aqui, tá, gente? Ó, não esquece aquele like. Se ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreve, tá? E, mais uma vez, deixa a sugestão de vídeos que eu faço com o maior prazer. Tchau e até o próximo vídeo. Tchau!